saúde do trabalhador, né, Sandra? Frequentemente a gente comenta sobre esse assunto aqui, e aí é uma parte da medicina enorme, né, uma parte da área da saúde enorme, em que a gente tem muitos temas para falar, e inclusive em vários momentos já falamos. E quando você traz a questão do sono de qualidade e a correlação da saúde do trabalhador, inclusive com o seu absenteísmo, com a sua falta ao trabalho, né, com a sua capacidade produtiva, um excelente tema sobre o assunto é exatamente a qualidade do sono do trabalhador, das pessoas como um todo, pois sem uma boa noite de sono, sem recarregar as energias, o impacto disso é redução na produtividade, na capacidade de raciocínio, na capacidade de memória, na capacidade de controle das emoções. Consequentemente, vai impactar diretamente na qualidade de vida das pessoas e, obviamente, na qualidade do trabalho dela.